Primavera na Globo. Concertos internacionais. Apresenta Carmina Burana, a obra-prima de Karl Orff. A Orquestra Filarmônica de Berlim, solistas e coro sob a regência do maestro Seiji Osawa. Carmina Burana, cartaz de concertos internacionais. Segunda, dia 11. Oferecimento Seguro Residencial Itaú, o melhor amigo da casa. Smirnoff, a felicidade é um estado de Smirnoff. Todos os que precisam de ensino especial têm direito assegurado pela Constituição. O governo federal está investindo 39 bilhões de cruzeiros através dos estados e dos municípios para dar atendimento aos portadores de deficiências. Educação é direito de todos.